Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Ricardo Martins e eu sou seu amigo corretor. Hoje eu quero te falar sobre um apartamento que fica no Parque Amazônia, numa localização perfeita do bairro, a parte mais alta, perto de toda a conveniência que você precisa, a poucos metros do Shopping Buriti e inclusive embaixo do condomínio, anexo ao condomínio. Você tem vários restaurantes, o verdadeiro centro gastronômico no térreo do seu apartamento. É o edifício Cambará. Essa planta é fantástica, são dois quartos e uma suíte, 68 metros quadrados, completaço em armários. Tá muito bonito o apartamento. Eu te convido agora a conhecer o interior do imóvel. Fala sério, pelas imagens já dá vontade de morar nesse apartamento, não dá?